Hoje o vídeo é sobre recebidos de faz muitos meses, né, Gabes? Anos que eu não mostro aqui no canal. Que coisa que é essa que não mostra, não faz mais vídeo de recebido? O que, que é, né? O que, que é que você tá fazendo com nós? Você não gosta mais de nós? Você não quer mostrar o que você recebe? Se você quiser saber as novidades, as coisinhas legais, os parceiros e tal, e tal, e tal, é só continuar assistindo o vídeo. Bora! Isso aqui eu recebi no meu aniversário, pra vocês terem uma noção de que faz muito tempo mesmo que eu não mostro nada. É esses batons aqui da Ricoste. Esses daqui eu recebi da Importado Multimarcas. Ó, são todas essas cores e eu passei na mão aqui pra vocês verem. Eles são mate, gente. Não são totalmente mate, mas eu amei as cores. Tem uma cor aqui que é o meu xodó, que é essa daqui, ó. Chama Charme. E ela é bem parecida com um batom super caro. Ele é super parecido com esse batom aqui da Anastasia. Beverly Hills. É um primo baratinho aí pra... Nossa, não tá super parecido, mas eu achei que é parecido pelo menos, né? Junto com os batons eu recebi um montão de cílios, que é esse aqui que eu tô. Que ele é super... Ele é cheio de pelinho, só que ele não é inteiro. Ele é separadinho, sabe? Igual das gringas. É tipo assim, ó. É esse aqui. Só que eu já usei tudo esse daqui... Um par tá na casa do Bruno, o outro tá na cozinha, o outro tá na sala e o outro tá no meu zóio. Então só sobrou esse. Um beijo, Gi. Muito obrigada por essa parceria. E eu adorei. Próxima! Eu recebi da Natura a nova linha dela. Eu não sei nem se é mais nova, porque faz muito tempo que eu recebi. Ela é cereja e avelã. E veio super bonitinho numa almofadinha vermelha, que eu não sei onde tá. E junto com a almofadinha veio um cachecol vermelho e eu super amei. Muito obrigada, Natura. Eu vou mostrar pra vocês. Ó, gente, ele é muito cheiroso. Dá pra ver que eu gostei muito, porque já tá até acabando. Tem sabonete líquido corporal em óleo. Aí tem também desodorante hidratante corporal, que é creme de pele mesmo. Gente, é muito gostoso o cheiro. É muito gostoso mesmo. E o que eu achei interessante, que pobre não sabe como é, que agora sabe que recebeu, que tem esse daqui, que é ultra hidratante corporal. Ele parece um cremezinho. Só que ele é bem, ó, ele não cai. Ele é bem duro. É pra aquela pele rachada mesmo, feroz no bagulho do cão mesmo, sabe? Aquela coisa rachada de ressecado. Pele do gabra. Eu recebi também da Essência de Foz a coleção da vaquinha da Evelyn Hagley de batons, a nova coleção. Gente, olha que linda essa caixa. Veio 16 batons. Eu não vou mostrar todos os batons, porque senão a gente vai ficar aqui muito tempo. Inclusive, ela fez uma resenha, pra quem não viu, vai lá no canal dela ver a resenha de todos os batons da coleção dela. Eu vou mostrar pra vocês os que eu mais gostei, que são esses daqui, ó. Eles são, tipo, meio nude, sabe? Eu sou apaixonada. Inclusive, o que tá na minha boca é esse, o Nude é o Tempo. E o meu preferido da vida, inclusive, meu batom preferido de todos os tempos é dela. E é esse daqui, ó, o Tô Causando, que eu amo esse batom, gente. É sério, é o meu preferido da vida. E junto com eles veio esse perfuminho dela também, ó. Inclusive, eu já tinha recebido... Esse eu recebi deles também, é o mesmo, esse aqui é Rolon e esse aqui é perfume, é muito cheiroso, gente. É, ele lembra um pouco aquele La Vie est Belle, que eu também comprei, que é meu cheiro, inclusive, tá, gente? Paguei muito caro naquele perfume, mas é o meu cheiro, é o meu cheiro, eu amo aquele perfume. Gente, como de praxe... É a Wherever, que eu não sei falar o nome, me enviou essa caixinha aqui de roupas. Inclusive, a que eu tô agora é deles. Esse aqui é um vestido. Opa! Esse aqui é um vestidinho, tá listrado. E junto com ele veio outras que eu amei. Essa que eu mais amei, inclusive. Esse vestido aqui. O pano dele é muito bom, gente. O único problema é que veio curto, porque eu não soube escolher meu tamanho. Então eu vou ter que usar com shortinhos jeans ou com,
sei lá, calça jeans mesmo, mas não igual vestido, um pouquinho mais puxadinho assim, sabe, pra cima. Eu usei uma vez e ficou muito legal. Essa blusinha aqui, ó, que eu gravei vídeo com ela, essa aqui é a P. E essa saia, gente, é meio de veludinho, sabe? É muito gostosa. E junto eu recebi esses patches aqui, ó, que é de grudar na roupa. Acho que vou comprar uma jaqueta jeans antiga, sabe, em brechó, e colar, vai parecer que é dos anos 80. Eu gosto muito de estilo anos 80. Muito obrigada, Wherever, pelas roupinhas, eu amei. Pra quem não sabe, eu tô com uma parceria com a Sala Online agora. Recebi muito produto, são duas caixas gigantes, enorme, uma pra cima, outro, quatro caixas gigante, e eu tô simplesmente apaixonada por todos os produtos, já mostrei um aqui inclusive no canal, tô sempre mostrando pra vocês no Snap, no Instagram, e eu queria mostrar pra vocês duas coisas diferentes, que não é creme de pentear, não é creme, não é shampoo, não é nada, é outra coisa. Esse aqui é um modelador de cachos, e o legal é que a Sala Online, ela fez certinho para os tipos de cabelo. Aqui tá escrito cachos tipo 3B, cachinhos menores e com mais definição. E esse modelador, ele é próprio para esse tipo de cabelo. Então, com certeza deve ter o 2 e o 4. E aí eu recebi o 3B, porque é o meu cachinho. Ai, eles são tão atenciosos. Além dele, eu recebi também um secador. Gente, esse secador é muito potente. E o legal dele é que o fio é muito longo. Então, assim, dá pra você colocar em qualquer lugar. Ele não vem com difusor, ele vem com esses dois ganchinhos aqui, um biquinho, um maior e outro menor. Então, pra você ter um difusor na sua casa, você tem que comprar ele à parte, tá? Mas o secador é muito bom, esse secador. Ele tem três velocidades. Não, duas velocidades e três temperaturas. E ele, nossa, ele seca meu cabelo super rapidinho. Eu tô apaixonada. Muito obrigada, Salon Online. Vocês arrasam com o meu core, de verdade. Então é isso, negrinhas, o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado das novidades. Novidades que eu demorei tanto pra gravar, que eu acho que não é nem mais novidade assim, né? Porque eu já tô toda ultrapassada. Mas eu prometo, eu garanto pra vocês que eu não vou mais fazer isso, tá? Se você gostou do vídeo, clique em gostei pra mim. Escreva aqui embaixo o que você mais gostou. Se você já experimentou alguma coisa que eu mostrei aqui. Qualquer coisa. Pode comentar que eu respondo. Tá bom, negrinhas? Um beijo. Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo. Tchau!